Olá, seguidores, tudo bem? Você sabia que se você rodar com a sua caixa de direção com vazamento ou fazendo barulho, você corre grande risco da sua direção travar e sofrer um acidente? Aqui na Mecânica do Bosque estamos prontos para te ajudar. Estamos localizados na rua Gonzaga Bastos 430, Vila Isabel. Vem pra cá!